só, eu tava achando que fosse o fim. Desculpa, as características interativas deste programa não irão funcionar em alguns aparelhos, mas não se preocupe, há muitas formas de você curtir essa aventura. É isso aí! Dê o play na sua Smart TV, aparelho celular, no seu console, streaming player ou no seu computador. Há muitos dispositivos compatíveis em que você pode assistir. A escolha de vocês. Você sabe que o seu dispositivo está apto ao ver esse símbolo. E se precisar de ajuda, o serviço de atendimento ao cliente da Netflix resolve para você. Eles vão resolver rapidinho. Não perca. Sua experiência imersiva e interativa te aguarda, onde você controla a história. Sinalizador ou mosquetão e corda.